Axé, estamos aqui hoje com o professor Raimundo Cerqueira, que é poeta, mestre de figura. Eu faço poesia, espero, eu acho que a poesia ela pode representar a sensibilidade do ser humano. Senhor Raimundo Cerqueira, poeta, como que surgiu? A poesia, ela faz parte da nossa vida, né? E quando nós procuramos, através da palavra, representar as emoções que o ser humano experimenta no planeta Terra, é fantástico você escrever e passar até para as outras pessoas, fazer uma reflexão e viver até mais leve, mais tranquilo, sem estresse. Qual é a sua origem mesmo, professor? Elisete, a minha origem é de Cachoeirão mesmo, né? Eu sou da idade de Pelé, assisti muito Pelé jogar e Garrincha, sabe? Tem até uma revista ali sobre esportes que tem a foto dele, uma revista fantástica, quando o Brasil foi campeão em 58. Bom, então eu sou cachoeirano, nasci em 22 de junho de 1940. Então, no dia 22 de junho do próximo mês, eu estarei fazendo 75 anos. Dancei muito forró, assisti Luiz Gonzaga se apresentando aqui, né, na Feira do Porto, né, e depois no Mercado Municipal, em 54, paguei R$2 para assistir ele tocando em cima daquelas bancas aí no Mercado Municipal. Certo, amigo? Portanto, eu sou forroteiro por nascença e gosto da poesia. Eu acho que o mundo que está aí hoje, a gente não pode se estressar demais, porque senão empata. Qual é a sua relação com a Cachoeira, minha relação com a música começou desde cedo, quando a Lira Ceciliana e também a Minerva se apresentavam ali na Igreja do Remédio, armava-se um palanque, né, e tinha a festa de São Cosme e São Damião e a festa de Nossa Senhora do Remédio. Bom, o fato é que, como minha família morava ali perto, e nós também somos devotos de Alagoas e São Roque, então lá se reza dia 16 de agosto, também é bom, se distribuir pipoca para as pessoas, como muito usar, etc, etc. O fato é que eu ia assistir sempre no coreto a apresentação da Lira Ceciliana. E daí fui gostando, me tornei sócio. Tem um cartão de sócio, dei até para o atual presidente, doutor José Luiz, da Anunciação Bernardo, uma cópia do meu certificadozinho, do meu cartão, como sócio da Lira, com minha foto, etc. Bom, o fato é que a Lira, depois então, ela passou a ser uma amante de 100 filhos para mim. Pode uma amante de 100 filhos, é verdade, imagina. Por que isso? Porque eu comecei a descobrir valores na Lira, no caso, meninos que tocavam tuba, aquele instrumento bem grande, que sai bem na frente. Né? Meninos que tocava também sax tenor, que é muito usado nas bandas hoje, né? De pagode, Silvano Salles, Menino Nenho, do Caquinde, todo esse povo gosta de usar sax alto e sax tenor. Né? Mas na Lira também surgiu um prodígio, que foi um menino que essa semana até me trouxe um CD, que depois eu vou tirar uma cópia e passar para vocês, da Orquestra Afro-Sinfônica, que se apresentaram no Ibirapuera. Bom, o fato é que não só a Filarmônica, tocando dobrados, marchas, né, arranjos, polacas, etc., mas também as marchas fúnebres, acompanhando as procissões, a festa da Boa Morte, e na festa da Ajuda, que é outra história, pois até vou mostrar um banner aqui com vocês, para vocês verem a festa da Ajuda, vocês podem até fotografar, forma-se com músicos de toda a região, não só Minerva e Lira, que é exatamente para formar as charangas. A charanga é que funcionam realmente para tocar nas lavagens e nos embalos da Ajuda. A Lira foi várias vezes campeã, né? No período que o Dr. José Luiz era presidente, ele foi até meu aluno, Dr. José Luiz, da Anunciação Bernardo, né? Hoje é advogado, mas ele foi meu aluno. E no estadual deu muita força quando ele foi candidato lá do Centro Cívico. Então eu, como professor de artes industriais, não dei força para que ele chegasse a presidente do Centro Cívico, Salvador da Rocha Passa, aí no estadual. E depois disso, a Lira, em 96, ela foi campeã do Grupo B, executando a composição Aerosa Passeata de Manuel Tranquilino Bastos. É um exímio clarinetista, né, filho de negro alforriado em português. Ele fez a composição chamada Aerosa Passeata. E quando houve a proclamação da independência, aliás, desculpa, a abolição da escravatura, né, ele então saiu com mais de 3 mil pessoas, todo mundo de branco, chapéu de palhinha, e desceram tocando a Aerosa Passeata, né,
foi até lá ao Monte Pio. E lá eles executaram o hino da Cachoeira, né? Três ou quatro filarmônicos. Defronte e tal. O pessoal do Monte Pio chegou na janela e tal, aplaudiu. E foi exatamente a abolição da escravatura, em 1888, em 13 de maio de 1888. Na verdade, a abolição da escravatura ela não foi nesse período, porque já havia uma movimentação para que se libertasse os escravos, para que se tratasse os escravos como nossos irmãos, não como seres, não com aquela estupidez, com aquela extravagância maldosa e violenta com nossos irmãos negros. Em 2003, quando o Dr. Zé Luiz passou a vida para mim, um menino chamado Nilton, que ele hoje é sargento da aeronáutica, teve até comigo essa semana, foi quem me deu o CD, que vocês vão ouvir, a Orquestra do Sinfônico, vou tirar uma cópia, ele deixou ele para mim, excelente, o filho de Matheus Aleluia também toca na Orquestra do Sinfônico. O fato é que o Nilton se revelou como compositor e compôs o dobrado, né, Zé Cutia, que ele foi classificado. E depois, já em 2007, 1º de dezembro de 2007, nós fomos bicampeão, onde o nosso amigo Léo preparou um DVD que nós distribuímos para todo mundo, muito bonito, colorido, tinha um banner também lá na lira, do momento onde nós estávamos no Centro Cultural da Anime em São Félix, né, com 40 músicos, com a quadra linda e bonita, sabe, azul e branco, com as cores da Bahia, do estado da Bahia. Bom, o fato é que a lira passou a ser para mim essa amante que eu lhe falei de sempre, porque eu comecei também com um convênio que nós tínhamos com a Clube de Mães de Salvador, de lá de um bairro de Salvador. Eles começaram a entrar em contato conosco e esse convênio possibilitava a gente encaixar jovem músico da lira como menor aprendiz. Esse músico ganhava salário mínimo, tinha carteira assinada com 16 anos, tinha que ser músico, correto? Tá participando e colaborando com a lira e ganhava também ainda mais R$200 para supermercado. E tinha os convênios, né? Para tratamento de dente e tratamento de cirurgia, de consultas médicas, etc, etc. Isso era um trabalho muito bonito e para os músicos foi fantástico isso. E tinha músicos também que a gente não impedia, né? Eles faziam os concursos para ingressar nas fileiras militares, né? Na polícia militar, aeronáutica, corpo de bombeiro, fuzileiro naval e tal. Tem um som de músico, marinha, como tem o Arados, que também foi aprendiz, né? Um neto de Salu, sobrinho de Lu também, Diego, grande trompetista, né? Ele tocava trompete. O fato é que a Lina, para mim, foi essa amante de 100 filhos, sabe? Que sempre o menino estava aqui em casa e tal, minha mulher, mas meu filho estava até com ciúme. Quando eu ficava lá na lira até 11 horas, né? A gente ficava aí também fazendo algum trabalho junto com o Léo, o Lu, a turma toda que gostava da lira, produzindo algo, né? As filmagens, por exemplo, quando vinha para aqui, o pessoal da TV Brasil, ou então da TVE. Né? Então, tudo isso contribuiu para que minha vida, sem ser político, de jeito nenhum, nada político-carreirista, respeito, e a gente procura até tentar eleger e sensibilizar os vereadores, os prefeitos e tal, para respeitar essa cidade com essa cultura tão forte que tem, né? Não só as filarmônicas, mas o samba de roda, capoeira, segura veia, a esmola cantada e outros segmentos, capoeira também, um grupo de capoeira que é muito bom, né? Então, tudo isso eu procurei sempre colaborar em minha terra. Bom, e participei de vários filmes, por exemplo, em 87 eu participei, né, convivendo com o grande Otelo, Nilmar Guzmão, que é um grande cineasta, foi um grande cineasta cachoeirão, negro, não é? Tem vários filmes feitos por Mário Guzmão, e hoje, inclusive, tem um foto cinetura de Mário Guzmão, que o pessoal da universidade aí deu o nome aí, prestigiou, né? E a outra coisa bonita também que nós fizemos com a lira foi quando Castro Alves, que era abolicionista, né? Ele vinha de navio, saltava aí no porto, ou ele subia de carro de boi, ou de cavalo, de charrete, para a fazenda dele lá em Cabaceiras, onde tem um museu hoje, está lá instalado o museu, ou ele passava aqui para bater papo com o Manuel Tranquilino Baixo sobre a abolição da escravatura, a providência para libertar o povo negro, correto? Eles fizeram muito esse trabalho bonito. E aí, em 95, a lira foi contratada
na época, o Damário da Cruz, que é o fundador do Pouso da Palavra, que inclusive o Pouso da Palavra foi fundado quando eu completei 60 anos, em 22 de junho. Um amigo, Damário, amigo, irmão, poeta, e depois eu vou declamar alguns poemas, não só dele e meu também. O fato é que, Elisete, a lira, ainda falando da música e da lira, ela possibilitou na minha vida tudo isso, sem nenhuma jogada política e, inclusive, sem nunca a gente querer prejudicar a Minerva. Porque, às vezes, quando algum músico da Minerva tinha lá contrariedade e queria vir para a lira, a gente procurava saber tudo direitinho. E teve um período que eu e minha irmã colaboramos muito com a Minerva, certo? Eu acho que cheguei até a participar da diretoria lá, porque como eu abri as portas e facilitei para que formasse a banda 25 de junho, não é? Parece que nós emprestamos 15 ou 20 instrumentos. Aí o Paulo Vitor, músico da lira, grande clarinetista, tocava também clarineta. Então ele fundou a banda 25 de junho, que é lá no espaço chamado do Candário Jesus por Maria, né? Onde tem um bispo da Igreja Católica, que é Dom Roque, aquela figura, né, que sabe articular, fazer as articulações dele tranquilamente para poder manter, inclusive, a 25 de junho e o Edu Candário, certo? Então, na época, nós contribuímos para que ele fundasse. E isso não fez com que tirasse o brilho da lira, pelo contrário, né? Tem Jair lá, Jair fazendo um trabalho comigo, quase toda a família dele toca na lira, as meninas, né? E aprender música é uma coisa muito simples, sabe? É uma coisa maravilhosa que essa gente, a juventude precisa, a gente precisa dar atividades musicais para as crianças, né? Botar na mão dos meninos uma flauta, né? Colocar uma clarineta e até instrumento de percussão, né? Para que eles evoluam e criem amor e comecem a estudar a música por partitura, porque aí possibilita a eles a fazer qualquer concurso para a Marinha Aeronáutica, Exército, na Polícia Militar e chegar lá para ganhar salário, como tem menino da lira, né, que infelizmente hoje estão ganhando 4, 5 mil reais. O Newton mesmo teve aqui no carro, um carrão bonito e tal, aí largou esse CD que eu vou tirar uma cópia para vocês ouvirem da Orquestra Afro Sinfônica. Vocês vão dizer assim, esse é o meu chão, essa é a música que a gente quer ouvir, correto? Eu vou tirar uma cópia, sabe, e passar para você. E tem outro filme também que é chamado Paisagem Brasileira, Negritude, que eu acho que eu tenho uma cópia aí. E aí eu passar para vocês também, para vocês assistirem. Meu amor, dizer, olha, a cachoeira está aí. Né? Coisa muito bonita, feita por um primo meu chamado Olímpio Serra, irmão de Odete Serra, que também faz um trabalho em prol do povo negro, assim, muito bonito, escritor também. Bom, e com relação à poesia, que você me provocou no início, não é, Gisele? A poesia é essa expressão que você pode usar a palavra e manifestar sentimento e expressão do ser humano. Por exemplo, a gente percebe que os carros estão deixando a gente nervoso, essas motos que passam aqui. Aí eu fiz um poema que diz assim, carro tirano, eu gosto muito do neologismo. Neologismo, neo, prefixo neo quer dizer coisa nova, o novo. E logismo quer dizer, é ligado à letra, à palavra, à língua. Aí eu fiz, carro tirano, os automóveis brilham apagando a beleza dos seres humanos. Tirano, necessário tirano. Até nem vale o carro ter pendurado. Porque na verdade os carros estão realmente estúpidos. Outro poema que eu fiz do livro foi este que eu vou dar uma cópia para vocês, para vocês colocarem na pele de vocês, que é A Utopia de Castro Alves, junto com Manuel Tranquilino Pasco e outros abolicionistas, para libertar o povo negro. Aí eu fiz o quê? Quando eu estive lá, em 95, e executando Navio Negreiro, ali ele executou Navio Negreiro, comprou muito bonita. Aí de repente me surgiu, bateu um insight. Não é? O Castro Alves foi genial, né? Em outra dimensão, ele tum! E pô, para ele mandar tranquilo embaixo. Aí saiu a utopia, né, do sonho dele, né? Pulsa, pulsa, recôncavo. Castro Alves bem sabia, o silêncio do Banza explode com luta, quilombo e magia. Samba, roda vibrante. Capoeira, monomia, a catarse repercuta despertando novas utopias. Livre, leve e solta, negra, negro, mestiço, pinta, canta, dança no arco-íris da etnia do Brasil na Bahia. O fato é que a poesia é algo que possibilita a gente a expressar algo grande de uma forma pequena. Por exemplo,
Tem um poema meu que diz assim: mutação, mutação. É, fogo sobe, água escorre. Vertical, horizontal. Modo contínuo, mistério de vida fenomenal. O modo contínuo, né, é algo dentro da física, né, que você pode criar uma possibilidade da mudança do magnetismo e ele ficar girando o tempo todo. O pulsa-pulsa recôncavo, né, que eu botei inclusive, vocês vão ver no cartaz do poema, tem um coração, porque o nosso coração, ele é movimentado, que dá vida a gente, caso a gente vai ter os olhos, ficar bem esperto, né? Aí é sístole e diástole. A sístole é a puxada que o coração faz do sangue. E diástole, ele relaxa. Ele joga o sangue, vai até as pontas dos pés, vai as unhas, vai os neurônios, vai o fio do cabelo, vai em tudo quanto é canto. Não é? As mãos da gente, a gente tem que ter a mão com sangue. Se for a mão amarela demais, aquele cabra está doente. Né? Mas a mão tem que ser assim, ó, a gente apertar assim, e aí ter sangue. Porque o sangue é a nossa energia vital. Né? A foto do Manuel Tranquilino Barra, filho de negra alforriada e português. Com figuraço. Exímio clarinetista, sabe? Autodidata, não passou por nenhuma faculdade, nem nenhum seminário de música. Aprendeu e ele ensinava, porque ele participava do Monte Pio dos Artistas. Certo? Morava no monte e ele ensinava aos músicos no monte, na sacristia da igreja, onde Santa Cecília, né, que se comemora no dia 22 de novembro, que é o dia da música, o dia da cultura, da música e etc. Então, é nesse dia que se faz uma homenagem à padroeira Santa Cecília, que está lá com o manto vermelho, com a espada na mão, uma guerreira, uma mulher guerreira. O fato é que Manuel Tranquilino Bastos se reunia com sapateiros, pedreiros, carpinteiros, né? Pessoal que também calçava as ruas de Cachoeira, né? Pintores, sabe? Que participavam do Monte Pio dos Artistas de Cachoeira. Era como se fosse um INSS. Eles pagavam, né, a mensalidade. O Monte Pio tem, eu participo do Monte Pio com Carlinhos Aragão como vice-presidente. E está vivo, tem 10 imóveis alugados. Aí, inclusive, alunos aí da universidade, entendeu? Todo mundo paga direitinho, entendeu? Corresponde. E aquele prédio lá, onde funciona o Bar Dona Suti, na Praia da Aclamação da Fonte Cinema, é exatamente um prédio do Monte Pio dos Artistas de Cachoeira. Bom, a outra coisa que eu também lembrei, Elisete, de falar para vocês, é que sempre Cachoeira teve esse privilégio, né, dessa movimentação por causa dos navios. Né? Então nós tínhamos o acesso para Salvador, e por exemplo, esses poetas, todo um pessoal que vinha, a campanha de, eu vi fotos de Rui Barbosa participando para ser presidente do Brasil, andando de canoa no Rio Paraguaçu. Certo? Então era fácil vir, as estradas ainda não estavam bem desenvolvidas, a questão das rodovias não estava bem desenvolvida, então o pessoal vinha de navio. Eu viajei muito de navio, era 5 horas de viagem daqui para Salvador, passando aí, descendo aí, ó, passando pela Vitória, descendo, passando por Santiago do Ibape, São Francisco, indo até Barra do Paraguaçu, depois pegava o canal e chegava até Salvador, 5 horas de viagem. Se o navio pegasse num banco de areia, era mais 2 horas. Mas isso era lindo, sabe por quê? As filarmônicas, ele não termina nunca se falar de filarmônica, né? Era utilizada para as festas de São Bartolomeu, para poder animar o pessoal nos passeios que o pessoal fazia, as irmandades faziam promoções, certo? Para poder arranjar dinheiro para o pessoal ir para a festa de São Bartolomeu no mês de agosto, em Maragogi. Então, ou a lira ou a Minerva, e aí a gente dançava a volta. Dancei muito, curti muito, sabe? Essas viagens lá para Maragogi. Bom, o fato é, Elisete, que outro poema que eu vou declamar para vocês, que vocês merecem, não é? Ligado, você é de onde? Da região do? Na comunidade do Bendê. Então eu fiz um poema participando do quadro do Sérgio Poeta, que eu digo assim: azeite dá sabor. Azeite dá sabor. O gosto do caruru é gosto de caruru. Comida de gente, comida de santo. Verde quiabo,
com baba pastoso, tempero gostoso que corna aceitou. E como São Corna aceita um caruru gostoso, colocado uma caçá, né? Umas bolinhas de inhame, né? A farofa de azeite, né? Uma banana da terra frita, né? Um pedacinho de galinha. Quem é que não gosta disso? O caruru de São Antônio. E aí, né, nasceu esse caruru, esse grande poema chamado Azeite dá Sabor. Eu vou repetir. O gosto do caruru é gosto do caruru. Comida de gente, comida de santo. Verde quiabo com baba pastoso, tempero gostoso que corre no setor. Que impressão de suas poesias? Olha, a poesia é aquilo que eu vou repetir. A poesia é uma forma pequena de você dizer e anunciar para a humanidade algo grande, né? Por exemplo, tem aquilo que é do imaginário popular, que diz assim: Deus ajuda quem cedo madruga, né? Da Maria da Cruz fez: entardece cedo o dia quem não ousa entrar amanhã. Eu gosto de acordar muito cedo para fazer as coisas e tal, papá. E quando eu estou no sítio, então melhor ainda, para ouvir o sabiá cantar, bem te via, etc. Aí nós temos mais o quê? Nós temos um poema, né, que alguém também disse assim, ó, para criança, ele fez isso para criança, né? O mundo é meu, o mundo é seu, mesmo ele é grande e pequeno eu. A gente divide e ninguém perdeu. Tem outro poema que eu fiz também, que é muito bonito, que eu digo assim, né? No ar, tece o fio, sutil aranha sustentada. No ar, tece o fio, sutil aranha sustentada. Na água, rede, que o nome da poesia é Teia Maracana. No ar, tece o fio, sutil aranha sustentada. Na água, rede em fio, Santa Maria alimentada, né? O pescador. O cidadão sertanejo, deitado na rede, pensando o que é que vai acontecer, se vão tomar os grileiros, né? Vão tomar as terras dele, o latifundiário, se vão mandar a polícia para lá para pressionar a família dele, para ele ir embora e largar as terras lá, para ele se apossar, etc. Isso acontece muito, né? Então, a poesia é essa forma bonita, né, de a gente poder expressar, né? O grande poeta, que eu também gostava muito de ler as coisas dele, ainda gosto, né? Fernando Pessoa, um português. Aí ele diz assim: tudo vale a pena quando a alma não é pequena, sabe? Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Ou seja, nós estamos aqui trabalhando com a alma e o sentimento, fazendo essa coisa bonita através da palavra, né? Qual mensagem o senhor deixa para os jovens e as crianças que vão estar assistindo hoje? Olha, em primeiro lugar, ouvir Djavan, para vocês, ouvir Djavan, ouvir Melodia, né? Ouvir as coisas bonitas que Cazuza fez, né? Ouvir as coisas que Gil produziu, Caetano Veloso, Elba Ramalho, né? Djavan, né? Repetir já, né? Que já teve aqui em Cachoeiro, Alceu Valença, né? E para as crianças, elas rememorarem as cantigas de roda. Eu brinquei muito, sabe? Eu arranjava as namoradas e aí a gente brincava com aquelas musiquinhas. Né? Por essa rua, domina, passeou meu bem, domina, não foi por mim, domina, foi por alguém, domina, escolha uma, domina, para ser seu par, domina. E aí a gente ia, porque agarrava as menininhas para beijar. E um beijo naquela época, as meninas ficavam vermelhas, a gente também. Era um beijo assim, fantástico, era um beijo fugido, um beijo escondido, sem malícia, sem maldade, mas uma coisa saudável, sabe? Então hoje eu acho que para as crianças tem muita coisa para a gente brincar com as crianças e fazer, e ensinar, por exemplo, brincar de macaco, aquilo, né? Arriscar no chão e tal, tal. Outro é botar uma tábua na beira do passeio e ficar rolando, né? Pegar um pneu, fazer um guiador e ficar empurrando, não? Então uma rodinha, uma gente bicicleta e ficar brincando, né? Bola de gude também. Então tem uma série de brinquedos, construir também brinquedos, que na roça deve encontrar muito bambu, né? E construir para que as crianças brinquem e participem dessa coisa lúdica de cantar, sambar, né? O samba de roda, por exemplo, a gente desenvolver o samba de roda com criança é a coisa mais bonita do mundo, né? É um balé. A Elique pode dizer assim, é um balé, tal, tal. Não, mas o negro
né? O mestiço, o negro, ele tem, as crianças participam do balé, né? A capoeira é um bailado muito bonito, né? E Matheus Aleluia deu o seu recado com a filha dele e tal, uma produção muito bonita da capoeira, quando ele produziu aquele cinco sentidos, né? Que eu acho que vocês podem reouvir, né? As músicas bonitas de Matheus Aleluia. Você jovem, né? Tudo bem, não tem importância que escute bem. Não tem importância, Silvano sabe, Pablo, mas não sei quem e tal. Mas também diz assim, puxa, peraí, já estou cansado dessas horas aqui. Vou ouvir agora uma coisa legal, tá? Eu acho que não vamos proibir, nem vamos ficar contra o pagode, contra o axé, nada disso. É apenas a gente selecionar, tá? E escolher o que for melhor para a nossa cabeça, para o nosso cérebro. E as crianças então, sobretudo, né? Dizer para a criança, por exemplo, que é, como é bonito, ninguém ensinou os passarinhos a cantar. Mas escute um sabiá cantar, escute um bem-te-vi. Escute aquela canário, sabe? Cantar na região, o pássaro preto, o jandaia, enfim, eles também cantam, eles também são cantores, eles também expressam. Eu tive uma live aqui hoje com o professor Raimundo Cerqueira. Obrigada, professor Raimundo, pela entrevista. Axé. Isso tudo é a cultura brasileira, o recôncavo, que é belo e bonito, por isso que eu fiz aquele poema. Pulsa, pulsa, recôncavo. E o recôncavo está pulsando fora e dentro da gente. Muito obrigado, estou à disposição de vocês. Agora eu convido vocês para a gente subir até o monte e lá da fronte da casa de Manuel Tranquilino Bastos, a gente, né, dá uma louca para ver se ele até chega na porta e diz, olha aqui. Estamos aqui no monte, pessoal, diante da casa de Manuel Tranquilino Bastos. Como você vê ali, tem uma placa em que registra exatamente Praça Maestro Tranquilino Bastos, que ele foi o homem que criou a melodia do Hino da Cachoeira. Lá ao lado morava o cidadão que preparou a letra do hino, que é a melodia, a música, quem colocou foi Manuel Tranquilino Bastos. Mas a letra em si foi chamado, um escritor chamado Sabino de Campos. Portanto, aqui está exatamente a casa onde residiu Manuel Tranquilino Bastos. Ele era grande músico, que executava as suas composições aqui na sacristia da igreja do Monte, onde fica a imagem de Santa Cecília, Nossa Senhora da Conceição e São Benedito. O fato é que Manuel Tranquilino Bastos foi essa figura maravilhosa, né? Viajou muito de navio também. Ele recebia aqui na casa dele Castro Alves, que vinha de navio, e eles batiam papo aqui para tratar e definir como eram as ações para poder libertar o povo negro. Sempre eles fizeram isso. Bom, com relação a Manuel Tranquilino Bastos, né, é lamentável a gente perceber que a placa ficou nesse estado. Ali em cima tem uma lira, né, que na verdade na Bahia, há uns 10 a 12 anos atrás, eu contei, tinha 31 liras. Né? Então, por exemplo, tem a lira popular em Muritiba, né, a lira dos artistas em Santo Amaro, é, Lira Guarani, Clube das Almas, etc. Então, existiam, naquela época, uns 10, 12 anos atrás, 31 liras, né? Que é o quê? Tem uma em Santo Antônio de Jesus chamada Amantes da Lira. Então, várias filarmônicas, né? Mesmo que nas filarmônicas não se usa o instrumento lira, ela pode ter 5 cordas, ou 7, ou 3, né? Mas ali está representando exatamente a lira. E a Santa Cecília, que é a padroeira, que fica aí nessa igreja, ela, a festa dela é 22 de novembro. Então, todo ano é uma tradição a lira preparar o cortejo com missa, a filarmônica sobe, depois dá uma desfilada na cidade. Bom, como nós estamos aqui no alto, né, do monte, né, e eu enxergando esse rio Paraguaçu, né, eu vou declamar um poema relacionado com o rio, né, que é o Lamento do Rio Paraguaçu. É o Lamento do Rio Paraguaçu, que ele diz, nós dissemos assim: se vocês sujarem as minhas águas e poluírem o meu leito, eu morro e nunca mais rio. É o pulsa, pulsa, recôncavo. Castro Alves bem sabia, o silêncio do Banza explode com luta, quilombo e magia. Samba, roda vibrante.
Capoeira, rodopia, atabaque se repercute despertando novas utopias. Livre, leve, solta, negra, negro, mestiço, pinta, canta, dança no arco-íris da etnia do Brasil na Bahia. E para completar, vocês como são da região do Dendê, que eu digo assim, azeite dá sabor. Azeite dá sabor. O gosto do caruru é gosto de caruru. Comida de gente, comida de santo. Verde quiabo com baba pastoso, tempero gostoso que quando aceitou. Muito obrigado.